Chucrão nunca andou de avião, nunca andou de avião. E eu, a primeira vez que eu andei, eu fiquei empolgado, né? Que eu também nunca tinha andado. E agora, rapaziada, nós vamos pro Rio de Janeiro lá, fazer uns treinos, né? E tem que ir de avião, porque é longe. O Chucrão vai de avião. Não, não vou não. Vai. Não, Vai, pô, tem que ir de avião, meu irmão. não, de ônibus, moço. Não. Os trem caem direto aí, toda hora passando na televisão. Agora que meia cai, não vou mexer. Não, mas você sabia? Eu não sabia. Eu fiquei sabendo que o avião é a forma mais segura de te deslocar, sabe? De você viajar, o avião Eu tô vendo o tanto é que um tá meio caindo mais. aí. Não, é o meio mais seguro, não parece, mas é.